lucro que oferece o esporte, né, o taekwondo, é a faixa etária a partir de 5 anos de idade, todas as terças e quintas, o horário é a partir de 5h30 da tarde. Nós estamos com previsão de ter mais um horário a partir de 7 horas da noite. Depois de 3 meses de trabalho, os alunos vão tudo para a competição, primeira vez deles, campeonato importante, vale a etapa no Carioca do ano que vem. Graças a Deus a gente está conseguindo tirar um pouco do pessoal da rua, estamos dando oportunidade aí pro pessoal. Quem quiser conhecer aí também, nosso núcleo, só vim para cá para participar e vamos para a competição.